Gente, criançada de férias e os papais ficam aí pensando em alternativas para que eles possam gastar energia, para que eles possam também aprender um pouquinho durante esse período de folga, não é verdade? E a gente vai mostrar uma opção de colônia de férias que está fazendo o maior sucesso com a criançada. Vê só nessa matéria. Os dias de férias escolares criam memórias inesquecíveis nas crianças. Ter a oportunidade de brincar, fazer amigos e gastar bastante energia é o que eles mais querem. Mas aqui são essas pecinhas que fazem sucesso. Com elas, os pequenos soltam a imaginação. De pecinha em pecinha, eles criam os mais diferentes robôs. Eu já montei um carro. Eu já montei praticamente um avião. Um avião? Sim, um avião. Um avião que a gente já sabia andar sozinho, até um dragão. Eu montei um jetpack para minha lhama de pelúcia. Avião, atirador e... também eu montei um jetpack com ele da lhama. Ah, montagem de robô. É o que tu mais gosta? É, montar um robô. E soltar a imaginação é a proposta dessa colônia de férias. Aqui, as crianças são convidadas a muitas brincadeiras. E é brincando que elas vão aprendendo um pouquinho mais. Ela não está nem percebendo, mas ela está aprendendo muito. Então, para além disso, ela também está, a gente está estimulando a sua autonomia, a criatividade, ao trabalho colaborativo, a lidar com o outro, né, que envolve também essas relações, mas também lidar com regras, que o jogo, a brincadeira, ela envolve as regras. Então, isso é muito bom para o desenvolvimento da criança. Quando a gente está propondo esses tipos de atividades, a gente está possibilitando a criança desenvolver ainda mais a sua criatividade. Então, quando a gente propõe ela a construir, a criar, ela está pensando sobre isso e pensando como isso vai ficar. Então, isso vai ser mais significativo para ela também. Além das atividades de programação e robótica, as crianças também correm, pulam e se divertem com as brincadeiras mais tradicionais. Este final de ano estamos com a temática Maker, mas isso não tira as nossas demais atividades que a gente geralmente trabalha, com a programação, com a robótica, a montagem de robôs e também outras atividades que a gente chama antigas, né? Desde pular corda, amarelinha, como também outras atividades, construção de jogos, de brinquedos, envolvendo também atividades, envolvendo experimentos, então são bem variadas. E os pequenos amam essas atividades. O que eu mais gosto é de montar robô e jogar Nintendo Switch com o Martin. Montar robô e jogar Roblox. A ideia é manter as crianças cheias de atividades legais durante todo o período de férias escolares. Chegou a hora do quadro Viva Saúde, que hoje vai falar da diabetes. Então, se você é diabético, conhece alguém que tem essa doença ou quer se cuidar, se informar mais, acompanhe agora. Muito boa tarde, pessoal. Viva a Saúde está de volta. Hoje a gente vai falar de um tema bacana. A gente vai falar do diabetes. No dia 14 de novembro foi o dia de combate mundial ao diabetes. E a gente vai trazer uma história muito bacana para você entender um pouquinho sobre a doença e como ela pode ser levada no dia a dia. O mundo tem cerca de 387 milhões de diabetes, 13 milhões somente no Brasil. E a perspectiva não é nada animadora. Segundo o Atlas do Diabetes, esse número tende a crescer 150% até 2035. Alguns especialistas afirmam que a diabetes tipo 2 será a próxima epidemia global.
pelo número de casos e pela dificuldade de tratamento de alguns pacientes. Vocês já estão acostumados, a gente aqui no Viva Saúde traz histórias da vida real. A gente costuma dizer que os nossos atletas, né, os nossos alunos são atletas da vida real. E a gente trouxe mais uma atleta da vida real, Heloísa Cunha, para falar um pouquinho sobre a vida dela com diabetes, né? Já tem um tempo que ela descobriu a doença, mas ela consegue viver normalmente e ela vai contar para vocês como é que ela faz isso. A descoberta foi bem complicada, porque eu tinha 16 anos quando eu fui diagnosticada. Então eu passei os 3 primeiros anos da doença tentando aceitar que eu tinha aquilo. Então eu passei esses 3 primeiros anos comendo tudo que eu queria, sem tomar insulina, sem me exercitar, sem tomar água, e isso me trouxe algumas consequências, como alguns quadros de internação por desidratação, com a glicose muito alta e coisas do tipo. É, nesse início, né, o pessoal relata que realmente é complicado a aceitação, porque é uma mudança muito drástica na vida da pessoa em muito pouco tempo. Você sentiu essa mudança? Como é que foi para você transitar, né, nesses 3 anos até você aceitar que realmente precisava se cuidar um pouquinho mais? Em 2006, que foi o ano que eu descobri, a diabetes ela era algo muito obscuro, ela era algo onde se tinha muito medo e pouco conhecimento. Então a única coisa que estava aberto para todo mundo saber é que eu não poderia comer mais açúcar e que eu precisava tomar insulina. Então a única coisa que existia para mim eram essas duas frases: você não pode comer açúcar, você tem que tomar insulina todos os dias, você tem que medir sua glicose, ainda tinha esse porém. Então, o fato de não ter informação de fato naquela época, como se tem hoje, fez com que o diagnóstico fosse ainda mais difícil. Como foi que você trocou essas limitações por realmente possibilidades positivas que você poderia sim ter uma vida normal? Até hoje eu ainda venho tentando trocar esses nãos. Até pouco tempo atrás eu morria de medo de fazer uma atividade física de alta intensidade, uma corrida ou algo prolongado, algo que realmente colocasse meu corpo em prova. Por quê? Porque eu tinha medo das hipoglicemias, tinha medo de passar mal durante a prova, e o diabético, ele tem esse medo. Na verdade, assim, é um medo em que a gente tenta lutar para não ter, porque ter uma hipoglicemia é algo que faz com que o corpo da gente sofra muito. Não é doloroso de dor, mas a gente passa muito mal, a gente fica fraco, a gente começa a ter tremedeira, a gente não raciocina direito, fica sem forças. Se tiver uma parede na frente, a gente tá comendo a parede. Então é algo que mexe muito com o psicológico da gente. Então esses nãos, eles estão sendo trocados ainda dia após dia. O que a Elô está falando, pessoal, em relação aos exercícios longos, né, de longa duração, os exercícios de endurance que a gente chama, é que o corpo do diabético, ele responde de uma forma diferente em relação a esses exercícios. A glicemia dele, a energia que ele usa, né, a glicose que ele usa como energia para executar as tarefas, ela começa a variar de uma forma que muitas vezes a pessoa que tem diabetes ainda não conhece. Então pode ser que um dia ela baixe muito, pode ser que um dia ela não baixe tanto, e a dosagem de insulina vai ser diferente. O quanto ela vai ingerir de carboidrato vai ter que ser diferente. Por isso o trabalho com diabéticos precisa ser muito personalizado. Hoje em dia, depois de 13 anos, né, de diabetes, ela é algo que muita gente fala: ah, eu tenho diabetes. Eu não, eu sou diabética. É algo que eu tenho, que me fez ser melhor e me fez mudar em todos os sentidos. Ela me fez olhar mais para o próximo, ela me fez olhar mais para mim mesma e me fez querer cuidar mais de mim. Cuidem. Diabéticos tipo 1, diabéticos tipo 2, não existe um diabetes mais grave do que o outro, todos são graves. Não grave de gravidade, você vai morrer, mas grave de sério. Eles precisam ser olhados com cuidado, porque senão haverão consequências e sequelas a curto prazo. A longo prazo, então, nem se fala. Então se cuidem, não tenham medo de ser diabéticos, de terem diabetes.
procurem médico, verifiquem a glicose, tomem insulina, o remédio se for o caso, mas não negligencie a saúde de vocês. O trabalho multidisciplinar nesses casos, ele é primordial. Ter um bom acompanhamento nutricional, ter um médico que entenda a sua rotina, né? Ter um endócrino que lhe oriente da maneira correta, ter um profissional de educação física que entenda tudo isso e consiga lhe atender todos os dias, baseado na sua capacidade física e na sua vida normal, né? no seu cotidiano. Fica o recado de Elô, talvez ela volte um pouquinho para falar com vocês em outras edições e a gente vai ficando por aqui com mais um Viva Saúde. Até a próxima. Gente, o próximo bloco do Cotidiano tá imperdível. A gente vai mostrar dicas de mesa posta para você que adora receber em casa. Então fica por aí que o intervalo é bem rapidinho e as dicas estão super especiais. Música.